Nabila, oi, você viu a Frank? Você viu a Ad Rodney? Era pra eles me encontrarem aqui. Se você a vir, pode dizer que preciso falar. Ezequiel, eu tenho que falar com você. Tem que ver isso, minha. A minha mãe estava aqui. Ela foi embora, mas eu não consigo achar o Henry. Não! Não! Olha só pra mim. Olha só pra mim. Olha só pra mim. Eu estava lá. Eu fui levado com os outros. E eu vi. Era para eu ter morrido com eles. Eu estava pronto. Mas a Alpha sussurrou no meu ouvido. Conta para eles. Me atingiram com alguma coisa e eu desmaiei. E quando eu acordei, eu estava sozinho. E o que aconteceu foi o mal. Foi o mal. E acho que ela me deixou vivo para contar essa história. Para assustar vocês e tentar afastar a gente outra vez. Mas agora eu quero contar uma história diferente. Antes do fim, o Ozzy, o Alec e o DJ encontraram a gente. E eles deram uma chance pra gente. E todos lutaram. Eles lutaram muito. E o que eles fizeram foi mais do que corajoso. Porque um defendeu o outro. E eles se sacrificaram um pelo outro. E alguns deles nem se conheciam, mas lutaram como se conhecessem. Como uma família. Até o final. Então, no final, eles... O tempo deles acabou. Mas o nosso tempo continua. Então temos que continuar também. Por eles e... Por todos nós. Precisamos honrá-los. Não só honrá-los, precisamos lembrar que esses amigos
Nossa família morreram como heróis. É essa história que eu quero contar para todo mundo. É essa história que eu quero que todos se lembrem.